vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês uma hidratação desmancha cabelo pra aqueles dias que a gente acorda com cabelo uó, sabe? Mas antes de começar, se você é novo aqui no canal, corre e se inscreve, clicando nesse botão aqui embaixo escrito inscrever-se. Aproveita também e ativa as notificações do canal, porque toda vez que eu postar vídeo novo você vai ficar sabendo. E já clica no gostei também pra não deixar lá pro finalzinho do vídeo e acabar esquecendo. E agora, vem comigo! Bom, gente, para essa hidratação desmancha cabelo, nós vamos utilizar 4 ingredientes. E antes de ensinar para vocês a hidratação propriamente dita, vocês sabem que eu gosto de falar dos benefícios dos ingredientes que nós vamos utilizar para vocês entenderem melhor como é todo esse processo da hidratação. Então, vamos lá. Nós vamos utilizar glicerina, azeite, leite e amido de milho, ou a nossa conhecida maisena. E o que esses ingredientes fazem? Bom, gente, começando pela glicerina, ela é hidratante, umectante e emoliente. Além disso, ela é higroscópica. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que ela vai absorver a umidade do ar, trazendo para os nossos fios. O leite, ele possui vitaminas do complexo B e vitamina A. Bom, o que essas vitaminas vão fazer no nosso cabelo? A vitamina A, ela vai ajudar muito no crescimento e no fortalecimento dos fios. E as vitaminas do complexo B, além de ajudarem também a fortalecer os fios, vão ajudar a diminuir a queda e a quebra dos cabelos. E o azeite, ele possui também a vitamina A e possui vitamina E. O que a vitamina E faz? Bom, a vitamina E, ela possui ação antioxidante, então ela vai ajudar a combater os radicais livres. E o amido de milho ou maisena vai ajudar a deixar o cabelo macio, soltinho e hidratado, por isso ele é ótimo para cabelos ressecados. E como eu faço e utilizo essa receitinha? É isso que vocês vão descobrir agora, então venham comigo! Bom, gente, então vamos começar! Eu coloquei em uma leiteira uma colher de sopa de maisena, meio copo de água e fui mexendo em fogo baixo até ficar nessa consistência que vocês estão vendo aqui. Agora eu vou acrescentar 2 colheres de sopa de leite. Vou acrescentar também uma colher de sopa de azeite de oliva. Toda vez que eu uso, ela desmancha o meu cabelo de tão macio, soltinho que ele fica, sabe? E na hora que eu retiro, ele continua aquele cabelo assim, desmaiado. Eu amo essa hidratação aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem no gostei pra mim. Um super beijo e até a próxima!